Fala galera, eu sou o Guga, sejam bem-vindos a mais um vídeo e hoje as melhores skills com a Sniper HDR, vamos nessa! Morto. Dentro da parada, mano. O lado ia matar o outro. O seu.
Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, por favor, se inscreva no canal e deixe o seu like aí. Sugestões de algum vídeo jogando Warzone, pode deixar nos comentários abaixo. Então é isso, fiquem todos com Deus, um abraço.